Você sabe a importância do uso da placa de bruxismo em crianças? Ela é fundamental para proteger os dentes dos pequenos contra o desgaste causado pelo ranger noturno e também aquele barulhinho indesejado. Além de prevenir dores de cabeça, alterações musculares, dores de ouvido, ela evita problemas mais sérios no futuro. Gostou de saber sobre o uso da placa em crianças? Então agende uma consulta.